Este é o BMW 328, um automóvel com história e cartão de identidade. É o EG 1040, adquirido em 1938 por Manuel Nunes dos Santos, que o estreia em junho desse ano no 7º Circuito Internacional de Vila Real. Conheceu depois muitos outros momentos de glória em circuitos, rampas e ralis. Correu antes e depois da Segunda Grande Guerra Mundial. Em julho de 1951, ainda esteve no circuito da Boa Vista para o primeiro Grande Prémio de Portugal. Fiz-me colecionador porque há 43 anos em Pinhel, numa freguesia perto de Pinhel, uma pessoa muito minha amiga e até meu compadre, que é o José Pardalejo, José da Silva Pardalejo, me comprou um Ford T. Isto faz 43 anos. E depois de ter esse carro, é evidente, é como todos os colecionadores, tenho uma peça, depois quero outra, depois comecei a procurar carros. Depois comecei a procurar carros por toda a parte. Mas já sou colecionador há 43 anos. Sou dos mais antigos colecionadores do país, se não o mais antigo. Para mim foi um hobby e era um gosto quando acabava de restaurar um carro. Era uma satisfação muito grande. Agora, o restauro do BMW não foi difícil. Não foi difícil porque foi ajustar o motor, foi verificar o motor e depois fazer a pintura ao carro. Porque todos os carros, normalmente, quando se compram, estão com as pinturas estragadas. Os que só têm as pinturas estragadas, porque há outros, como o Gregoire, por exemplo, que esse precisava de refazer toda a parte de chapa, não é? Mas o BMW, não. O BMW estava em bom estado. Restaurou-se bem e com simplicidade. E ficou um carro muito bonito. O BMW EG 1040 foi um campeão. Ainda hoje podemos admirar as suas linhas maravilhosas que o tornaram uma escultura fascinante, cada curva desenhando espaços de beleza quase sensuais, cada volume denunciando a sua classe desportiva e elegância. Recordemos este BMW como obra de arte. O som que dele se desprende é o de uma orquestra afinada para a vitória das velocidades e para a glória da beleza desportiva.